E aí, gente, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno de Maio, esse é o canal Unboxing Pop. Sejam bem-vindos a mais um vídeo mega especial, um review faixa a faixa do álbum Dangerous Woman, edição deluxe, da cantora Ariana Grande. Sim, faltam 3 dias para o lançamento, mas por um milagre de Deus, nós aqui do canal Unboxing Pop, nós, eu, que eu sou sozinho aqui, conseguimos o CD com exclusividade. Então, já rolou o unboxing, quem não viu o unboxing ainda, tem o link aqui na descrição do vídeo. Vai, corre dar uma olhadinha lá, ele tá lindo, sem dúvida, fisicamente melhor CD da Ariana Grande. E se ele é o melhor sonoramente falando, vamos descobrir agora. Você que tava mega curioso, porque eu não falei de nenhuma promo faixa, nenhum promo single do álbum nos resumões e tal, é agora a hora de você saber o que eu achei de cada uma das faixas do Dangerous Woman. Vamos lá? Faixa número 1, Moonlight. Bom, Moonlight é a faixa que era pra ser a faixa título do álbum, né? Pra quem não sabe, o álbum se chamava Moonlight, até que as coisas resolveram mudar, né? Depois de Focus, tudo mudou, né? Parece que é um outro álbum, mas Moonlight aparece aqui. É uma faixa, vamos dizer que é uma baladinha bem old school. Tem uma vibe de que você imagina um casal apaixonado dançando à luz da lua, sei lá, num jardim. Não sei, uma coisa meio valsa nessa música, assim. É muito, muito gostosa. Acredito que não seja algo que, tipo, tá abrindo com essa música. Não é o que você vai esperar sonoramente do álbum, né? Você espera coisas mais explosivas no CD. Mas é uma abertura bem bacana, bem suave. A Ariana na letra tá apaixonadíssima e tal. Então ela chama o amor da vida dela de luz do luar. E ele também a chama dessa forma. Então é bem poético, bem bacana. O instrumental depois do segundo verso com violinos é apaixonante. Realmente uma música de amor. Uma música muito, muito, muito gostosa de se ouvir. Segunda faixa, Dangerous Woman, o verdadeiro título do álbum, né? E que todos conhecem porque é o primeiro single do CD. Bom, eu nunca estive tão feliz com a Ariana Grande na minha vida como quando ela lançou esse single. Sem dúvida nenhuma, tem gente que acha sem sal, tem gente que acha nada demais, mas eu acho um passo mega alto assim na carreira dela, porque é uma música com uma vibe muito mais adulta, um instrumental sexy, vocais incríveis. Me lembra algo que talvez Christina Aguilera fosse cantar com aqueles vocais absurdos dela também. Então eu já fiz um review desse single quando saiu, vocês sabem que eu amo muito e continuo amando. Acho fantástica e acho que dá uma vibe bem diversa pro álbum. Abre espaço para ela ser bastante sexy, mas também romântica, flertando assim entre o sexy e o romântico. Então, muito, muito, muito boa a faixa que me fez fincar a Ariana Grande na minha lista de cantoras que eu gosto de verdade. Faixa número 3, Be Alright. Bom, Be Alright é uma faixa também já conhecida há um bom tempo, quando a Ariana Grande cantou no Saturday Night Live. Performance super bacana, com bastante coreografia. Também um momento em que eu percebi que a Ariana Grande está melhorando muito como performer, também gostei bastante. E Be Alright é uma faixa que fala sobre aquele... É clichê, mas funciona, sabe? Sempre. Que, tipo, apesar de todos os problemas da vida, no final das contas, tudo vai ficar bem. Então, a música fala sobre isso, mas numa vibe super descontraída, dançante e tal, uma batida anos 90. Eu sou apaixonado pelo pós-refrão, assim quando acaba o "We're gonna be alright" e tem ali aquela melodia. Nossa, eu piro, piro, piro demais. Acho incrível. A primeira faixa mais uptempo do CD, né? E continua o CD num nível de qualidade impecável até agora. Próxima faixa. Faixa número 4, Into You, é o segundo single do álbum, a faixa mais uptempo ainda, mais agitada até aqui, e é uma música feita para ser hit. O time de produtores, time do Max Martin, tem
inúmeros hits aí no cenário pop há anos, há décadas. Essa faixa, a Ariana tá praticamente implorando, olha, vamos conversar menos e ter um rally rola, porque eu tô muito afim de você e tá difícil, né? É, como aqui ela flerta de novo com o lado sexy e tal, mais abusada, atirada, e a melodia é, como eu disse, pronta pra ser hit, você ouve e já sai cantando, é pronta pras rádios. E aqui, interessante, eu gosto de comentar às vezes sobre a letra, tem mais uma referência aqui em Moonlight, ela comenta sobre Elvis, né? Ela fala do amor dela, que ele é meio Elvis, meio James Dean, e aqui ela também fala A Little Less Conversation, pra quem não sabe esse trechinho, A Little Less Conversation and a Little More Touch My Body. A Little Less Conversation é uma música do Elvis. Touch My Body, eu não sei se é uma referência, mas a gente não consegue não pensar em Mariah Carey, principalmente vindo da Ariana Grande. Então ela, como sendo muito fã da Mariah, eu acredito que ela juntou duas referências do mundo pop aí, super bacanas. Então é um ótimo single, ótima escolha. Espero que tenha um clipe muito bom pra superar os dois clipes medianos que saíram até agora. E performance no Billboard Music Awards. Estou muito ansioso. Ela já disse que estava ensaiando essa música, então vai rolar performance domingo. Estou mega ansioso. Faixa número 5 é uma das que eu mais esperava ouvir. Se chama Side to Side e tem participação da Nicki Minaj. Então sempre essas parcerias a gente espera grandes coisas, né? E me surpreendeu porque é bem, bem diferente do que eu imaginava. Quando a gente ouve featuring Nicki Minaj, a gente espera o quê? Um batidão, uma coisa, né? Rala cu e tal. Mas não é. É um reggaezinho super gostoso. No pré-refrão tem uma batidinha mais forte e tal. Mas é um reggae. E me surpreendeu. A letra é muito bacana. Aqui ela também tá bem abusada e tal. Ela sabe que o cara não presta, digamos assim. Que ele tem uma reputação bem ruim. Mas ela não tá nem aí, nem pro que dizem dele, nem pro que os amigos dela falam. E ela quer ele mesmo assim, quer um rally rola com ele. E muito bacana. Outra coisa que eu achei bacana foi o rap da Nicki Minaj. No comecinho é meio cantado, isso é diferente pra Nicki, nem sempre ela faz isso. Depois ela vem com flow mais rápido, com mais atitude. Eu gostei também que a Nicki fala assim, eu sou a rainha do rap e a Ariana comanda o pop. Show de bola. Do jeito que tá, a Ariana vai comandar o pop mesmo, porque tá muito bom esse CD. Bom, a próxima faixa é Let Me Love You, com a participação de mais um rapper, Lil Wayne. Bom, essa faixa também já tá aí no ar há um tempo, já tem um vídeo oficial, simples, mas muito bonito o vídeo. E o que, que eu acho dessa música? Bom, essa é a música que mais me lembra, por enquanto, algumas faixas, tanto do Yours Truly, quanto do My Everything. Aquelas faixas que são realmente inspiradas pela diva que ela tem como grande inspiração, Mariah Carey. Vocês, talvez fãs mais novos da Ariana Grande, que não conhecem a discografia da Mariah Carey, ouçam, vocês vão ouvir muita semelhança, principalmente na questão da melodia e nas harmonias vocais dessa música, Let Me Love You. É super Mariah Carey, mas de uma forma que mantém a identidade da Ariana Grande. E eu acho super bacana quando alguém se inspira dessa forma, que não soa como uma cópia. Muito bom, muito de bom gosto. É uma faixa que, se fosse single nas rádios urban, seria um hit sem dúvida nenhuma. Amei a primeira ouvida, principalmente o refrão. O flow do Lil Wayne, sem comparações, acho ele um dos melhores rappers atuais, a música fantástica. A faixa número 7 se chama Greedy. É uma faixa que me empolgou muito de primeira ouvida. Ela tem uma vibe meio disco, me soa como aqueles clássicos da era disco. Os vocais dela estão impecáveis. O bridge da música, quando ela harmoniza com ela mesma, fazendo um bum bum a capela, fantástico. Ouçam isso com fone de ouvido alto, é de outro mundo, muito, muito bom. E alguma coisa, né? Quando ela grita Greedy, me lembra Thriller do Michael Jackson, não sei, acaba que eu ouço uma pitada de Michael Jackson nessa música e sim, estou muito empolgado. A letra fala sobre ter um desejo, estar insaciável por amor, quase que
um desejo egoísta, que ela quer amor para ela, só para ela. Muito, muito boa letra. Estou impressionado com o álbum até agora. Muito bom. A faixa número 8 se chama Leave Me Lonely, outro Urban Jam, participação de Macy Gray. É um featuring de nível altíssimo que estamos falando aqui. E a música não fica para trás do nível do featuring. Como eu disse, é outra faixa mais para uma pegada urban, mid-tempo, um instrumental bastante sexy, os vocais da Macy Gray narrando ali o perigo desse amor da Ariana Grande, dão uma vibe quase que um sexy misturado com sinistro. A voz da Macy traz algo essencial para essa faixa. Acho que se essa faixa não tivesse a Macy ali, não seria tão boa, sem dúvida alguma. É uma faixa que mostra muito para mim a maturidade do som da Ariana Grande, muito bom. Ela fala nessa faixa, ela questiona se sofrer tanto assim, será que é amor mesmo? Então é algo tipo, eu prefiro que você me deixe sozinho. Se for para você me amar e me deixar largada depois, eu prefiro que você me deixe no canto sozinha. Muito, muito boa música. Gente, eu tô me repetindo muito aqui, dizendo o quanto eu sou impressionado, mas it's the truth. É verdade, gente. Próxima. Faixa número 9 se chama Everyday. Tem participação de mais um rapper aqui, Future. E essa é a faixa que, na minha opinião, é a combinação perfeita entre o urban e o pop. Essa música, se for single, é um hit na certa. O refrão, por mais simples que seja, é pop genius. Tipo, é muito genial. E funcionaria perfeitamente tanto para rádio urban quanto para rádio pop. O refrãozinho, gente, é só. O refrão sozinho já. Não tenho mais o que dizer. A faixa número 10 se chama Sometimes. Quando você acha que o CD não pode mais te impressionar, ele vem e. Sim, mete um tapa na sua cara, porque uma das maiores surpresas do CD pra mim. Sometimes é aquela faixa pop com uma vibe acústica de fundo que eu gosto em quase toda a discografia de outras cantoras, sempre tem uma faixa assim. E eu sentia falta disso no CD da Ariana Grande e ela trouxe aqui pra mim nesse CD. Tô muito feliz com essa faixa, tanto com a vibe acústica que eu falei, quanto no bridge que a gente. Eu normalmente ficaria pé da puta da vida se eu ouvisse no meio de uma faixa que tem uma vibe acústica sintetizadores na voz da cantora. Mas nem isso atrapalhou a vibe da música pra mim. No bridge tem ali uns sintetizadores na voz dela, harmonizando e tal. Mas ficou muito bacana. A música é incrível, a melodia da música é incrível, o refrão é pop perfection. E a música fala sobre aquele relacionamento tão bom, tão prazeroso, que você não pensa nem um segundo em terminar. Nem às vezes, nunca. Basicamente é isso. Outro ponto altíssimo do álbum, uma das minhas favoritas. Vamos para a próxima. Bom, estamos na faixa número 11, se chama I Don't Care. Essa faixa é a que mais combina lá com a faixa número 1, Moonlight. Ela tem essa vibe old school. É uma faixa mais lentinha, tem lá uns estalinhos de dedos marcando a música, bem bacana. A letra fala sobre não se importar mais com coisas que ela se importava no passado. Muito, muito bacana. Tem um instrumental bem, bem bacana. Acho que tem um sax lá no meio. Eu lembro, ouvi uma vez só por enquanto, gente. Então me perdoem se eu perder algum detalhe. Mas é outra faixa muito bacana. Não é um ponto altíssimo do álbum pra mim, mas é boa faixa. Não temos nada de baixa qualidade por enquanto. A faixa número 12 se chama Bad Decisions. E sabe aquele cara lá de Dangerous Woman que ela fala assim, você me faz querer ser perigosa, querer, né? Então, esse cara tá aqui de novo nessa música, fazendo ela tomar as piores decisões da vida dela. Então essa música basicamente diz isso. Você me faz tomar péssimas decisões. Ou seja, um cara que mexe com ela lá dentro, né? E quando alguém mexe com a gente assim, a gente acaba fazendo burrada mesmo. Então eu entendo você, Ariana. Tamo junto. A música super pop me lembra muito músicas pop dos anos 90, principalmente o refrão.
super bacana, bem agitada e tal. O ritmo sobe aqui de novo no CD. E no, ou a minha parte preferida da música é no bridge, depois do segundo refrão, que tem quase que um breakdown, a batida muda e vem uma vibe super sexy pro bridge. Aquela parte me ganhou. E aí no final a música sobe de novo. Um mega hit pop. Mais um pro CD. Faixa número 13 tá aqui pra mais um tapa do outro lado da minha cara agora. Uma palavra pra essa música: The Weeknd. Uma palavra não, né? Um nome. Se vocês conhecem o hit do The Weeknd, The Hills, a semelhança é, porém, não estou dizendo que é uma cópia, é uma semelhança maravilhosa com The Hills que tem nessa música Touch It. Gente, super sexy, é uma vibe diferente para Ariana, super combinaria com o dueto com The Weeknd, mas graças a Deus não é, porque ficou perfeito solo com ela. E não sei mais o que dizer, não sei como que ela vai escolher singles para esse álbum, vai ser mega difícil, mas Touch It é uma das minhas favoritas do CD todo. Muito, muito boa. E a letra fala, ela meio que tá sem entender ali o porquê que ela não tá com o cara, por que que não tá rolando ainda. Ela quer que aconteça e ela acha que se acontecer, não há quem toque na situação ali, vai ser o lance, entendeu? Na visão da Ariana. Lá no alto. Apaixonado por Touch It. Na faixa número 14, a gente tem algo bem diferente aqui pro álbum. A faixa se chama New Banner / Forever Boy. Ou seja, são duas músicas, exatamente. Primeira metade, New Banner, é uma faixa mid-tempo, meio com aquelas inspirações que eu acho da discografia da Mariah Carey, na melodia, nos vocais, e a letra fala sobre, tipo, se você me amasse do jeito que eu te amei, a gente podia estar junto até agora. Então é mais voltada pro R&B, mais mid-tempo, e aí a gente tem meio que uma interlude entre as duas, instrumental, que faz uma transição ali pra faixa Forever Boy, que é uma faixa muito mais pop que New Better. É a mesma faixa, estranho falar isso, né? Mas tem mais a vibe de Be Alright, por exemplo. Super bacana, a junção das duas, apesar de serem bem diferentes, ficou muito legal. Achei um diferencial que a Ariana fez aqui. E muito bacana. E vamos para a última faixa do álbum, que se chama Thinking About You. Essa faixa, ela dá ênfase para os meus ouvidos, dá ênfase mais para os vocais, para a melodia da canção. Ela tem um instrumental mais escondido, assim, mais sutil. A letra, ela falando: eu ando pensando em você, onde está você, caramba? Tipo, where the hell are you? Where the hell have you been? O que mais me chamou atenção, na verdade, nessa música foi a letra e a melodia. O instrumental, nem tanto. Do bridge pro final, o instrumental dá uma aceleradinha, uma aumentadinha, fica um pouco mais pop a música. E o álbum fecha com uma faixa fantástica. Eu adorei, principalmente pela letra, como eu disse. Então, gente, eu tô até meio sem palavras aqui no final. Eu queria falar um pouquinho, o pessoal me cobrou, porque eu não falei durante o unboxing. Eu gostei muito da arte física do álbum, sem dúvida nenhuma. É o melhor fisicamente da Ariana Grande. A única coisa que faltou ali foram as letras, é claro. E quem quiser letra no encarte vai ter que comprar a edição japonesa, que inclusive vem com três faixas a mais, incluindo Focus, pra quem é fã. Então eu gostei muito, o material é muito bom e as fotos estão lindas. É um shoot só, podia ter mais shoots, mas não vou reclamar, porque em comparação aos dois primeiros álbuns dela, a arte está perfeita, tá lindo. Eu gosto quando o CD é encaixadinho no plástico, quando é digipack assim. Muito bom mesmo o material. Gostei muito, não estou arrependido em nada. E quanto ao conteúdo, melhor álbum da Ariana Grande, um dos melhores álbuns do ano até agora, uma das melhores surpresas. Eu estou muito feliz com a Ariana Grande. É uma artista teen que traz um trabalho maduro, com identidade, com segurança do que faz, na voz, na produção, em tudo. Teve uma confusãozinha ali com Focus? Teve, mas às vezes nem foi ela, não sei. A gente não sabe o que acontece nos bastidores do mundo pop, né? Mas não querendo compará-la com ninguém de jeito nenhum, mas eu fico muito feliz quando uma artista teen consegue esse espaço que ela conseguiu,
Ela já é uma artista que uma pessoa adulta consegue ouvir as músicas dela sem precisar falar que é guilty pleasure. Tipo, que ah, tenho vergonha de falar que gosto. Não. Ela tem segurança no que faz, isso é muito importante. Então, Dangerous Woman pra mim é uma nota 10 de 10. Não tenho do que reclamar desse álbum. Não costumo dar nota aqui, mas eu preciso falar que esse álbum é nota 10. Amei, amei demais. Eu quero saber de vocês, quais as favoritas de vocês aí nos comentários. O que vocês acharam da edição física, de cada música. Podem fazer um review faixa a faixa. Eu comento sempre, pra quem é novo aqui, sempre comento junto com vocês. Então é isso, se vocês gostaram, deem um joinha aí pra ajudar o canal. Se inscrevam no canal caso vocês não sejam inscritos ainda. E me sigam nas redes sociais, a gente sempre fala de muita música pop por lá, tá bom? Então é isso, um beijo, eu vou dormir que tá tarde. Até o próximo vídeo, fui!